Pois no próximo sábado nós comemoramos o Dia Mundial da Água. E esse é o assunto que a Mariana Bayer nos traz agora nesse começo de segundo bloco do Cidadania de hoje. Boa noite, Mariana. Boa noite, Lena. Boa noite nossa convidada, tudo bom? Tudo. E boa noite você de casa. A Organização Mundial, a, a ONU, a Organização das Nações Unidas, ela informa que um bilhão de pessoas ainda sofrem com a falta de abastecimento de água no planeta. Esse é um índice muito alto e isso ocorre em função do crescimento da população, do aumento das atividades industriais e também da agricultura e muitas vezes todos os dejetos acabam sendo jogados na água e poluindo a água e de forma que essa água não chega limpa até a, a Comunidade, até a população de todos os países aí do mundo. E segundo os, pa os parâmetros da ONU, da Organização das Nações Unidas, as pessoas precisam ter acesso a no mínimo 20 litros de água por dia. Essa água que vai ser destinada aí tanto para para higiene pessoal, banho, quanto para consumo próprio e outras atividades. E muitas pessoas ainda não têm acesso. Então, a questão do abastecimento de água e da qualidade dessa água, a forma como ela chega até a população, faz parte dos objetivos de desenvolvimento do Milênio da ONU, traçados aí para esse milênio. E eles e também há uma preocupação muito grande com a questão da sustentabilidade da água ao longo de toda a cadeia produtiva, desde a coleta dessa água, a despoluição e a forma como ela vai chegar, vai ser distribuída para a população, de forma que isso gere renda, gere empregos e que toda essa cadeia ocorra de forma sustentável. E aqui em Porto Alegre, para marcar a questão da Semana da Água e o Dia Mundial da Água, que ocorre no sábado, está acontecendo uma série de atividades organizadas pela Secretaria Municipal da Saúde e pela Prefeitura por diversos órgãos. Então, ao longo de toda essa semana, várias atividades. E uma delas, a principal, é a despoluição de um arroio, o arroio, arroio do Meio, que fica no bairro Aparício aqui em Porto Alegre. E já aconteceram atividades de limpeza desse arroio, mas amanhã vai acontecer, além dessa limpeza, uma orientação e conversa com toda a comunidade da região, porque não adianta nada a gente limpar, despoluir o arroio, se a população, a comunidade do do em volta ali, né, não tiver preparada para ajudar, a cuidar desse arroio, manter ele limpo. Vão ser passadas informações sobre o destino correto dos dejetos, a questão da coleta seletiva, preservação da natura, Natureza, todo esse tipo de informação vão ser passados para a população, para a comunidade. Então, muito importante essas atividades, além, de, além da questão da despoluição do arroio, vão acontecer outras atividades, como por exemplo, peças de teatro, esquetes envolvendo a questão da dengue, a uh, questão de água parada, né? a gente tem que cuidar bastante. Então, uma série de atividades que marcam essa, essa semana. Vai ter uma caminhada também, alusiva à consciência sobre a água e para fechar a semana. Uh, vai para fechar essa semana também vai acontecer diversas atividades todas a gente vai colocar uh, no site uh, no site que está aparecendo no nosso vídeo que é o portoalegre.rs.gov.br no site ali da prefeitura tem toda a programação que vai ser fechada por um abraço coletivo ao arroio, simbolizando aí o cuidado das pessoas com o arroio do meio importante bacana, né, né inclusive essa matéria essa esse evento do Arroio do Meio, a nossa equipe de reportagem acompanhou Fizemos e a gente a vai cobertura. saber muitos detalhes né, no Jornal da TVE que vem a seguir aí depois do de Cidadania. É isso, Mariana, é isso, obrigada Lena, mais por uma hoje, vez. todas as informações sempre no nosso Facebook. Facebook.com.br Cidadania TVE. Exato. Valeu, até obrigada amanhã. até amanhã. Bom, e cursos gratuitos voltados à formação de servidores públicos fazem parte da Rede Escola de Governo. Aqui, ó, que é o assunto desta noite, e nós estamos recebendo a presidente da Fundação da, da Fundação de Recursos Humanos, a Sandra Bittencourt. Sandra, uh, esses cursos, esses cursos assim, ó, eles são só podem ser só podem como é que se pode se demandar um curso alguma comunidade nesse tratamento de vocês as comunidades podem demandar cursos por exemplo claro nós lá na fdrh e no modelo que adotamos para a rede escola de governo e por isso ela não é simplesmente uma escola de governo mas é a rede escola de governo nós temos obsessão pelo diálogo então a partir do nosso site também que hoje é o nosso grande canal, a gente recebe sim demandas, sugestões, críticas é, e a gente faz um diálogo permanente né, com, obviamente, os órgãos públicos, com as, as escolas, as outras escolas que fazem parte de todo um sistema de formação aqui no estado do Rio Grande do Sul. A gente tem pelo menos 14, formamos inclusive um grupo de trabalho com os próprios professores as universidades também nos trazem demandas e preocupações e isso tudo a gente vai constituindo né num amplo diálogo então os nossos programas de formação eh, continuada dentro de diversas tem temáticas bom. por exemplo a Mariana nos traz aqui um tema que é muito ilustrativo da necessidade da gente ampliar o debate dentro da sociedade ter sim o poder público mas ter também a sociedade a comunidade atuando conjuntamente e a gente tem inclusive Cursos já realizados com relação ao saneamento e também ao desenvolvimento sustentável. A gente fez um curso que foi muito bem recebido por diferentes municípios, que é, é justamente elaborar projetos que tenham esse viés da sustentabilidade e que compreendam quais são que. Que a sustentabilidade não é um, um, um assunto que esteja isolado de todas as demais políticas, mas compreendo qual é o papel dessa temática em todos os projetos que os municípios ou que o Estado realize. Então, isso também a gente já fez. Bom, mas como funciona? Como, como, como havia é, informado no primeiro bloco, é, cada curso ele vai ter uma característica, uma especificidade, seja pelo tema que ele trata. Uhum. Né? Que aí, claro, ele será mais afeito a determinados segmentos claro. uh, do por serviço. Exemplo, público. Eu vou ter que te interromper um pouquinho por causa claro. do tempo que está indo, mas chegou uma pergunta pelo, uh, pelo, pelo Facebook, é tá? É. E tu já tinhas falado antes sobre o um projeto com a Unicruz, e né, que visava Isso. também pessoas com deficiência. E o Felipe, o, o o Felipe Mianes, ele pergunta se existe alguma iniciativa dentro do projeto para trabalhar com acessibilidade de pessoas com deficiência, até porque seria interessante a Fundação pensar nesse público, seja na escola de governo ou então em outras ações, como a dos concursos públicos, por exemplo. É, a gente está em permanente diálogo, né, com a Faders, que também nos, nos, nos orienta e nos apoia. A gente já fez ações. Conjuntas, e é claro, a gente não consegue tratar ao mesmo tempo de todos os temas, claro. mas a gente vai pegando o enfoque conforme também as demandas e as necessidades. Mas diga ao Felipe que entra em contato conosco, deixe a sugestão. Sim. Porque muitas vezes isso até está abordado em outras em formações. Outro, como esse do Unicruz, que tu disseste Como, que por teve exemplo, formação, essa né? que a gente desenvolve essa. com o Unicruz. Mas, assim, servidores públicos do Estado, servidores dos municípios e agentes sociais, fiquem de olho no nosso site, porque todo mês estamos iniciando novas atividades. A gente vai começar quatro novos cursos Ai, é tão de pós-graduação. Né? É, pra... é tão bom. Olha, é, é o que nos empodera e é o que permite a gente construir de maneira sólida as soluções, né? Quando a gente consegue ter conjuntamente uma constituição, né, de, de conhecimento. Para se ter uma ideia, compondo essa rede, mais de 460 professores ficaram disponíveis para a formação de servidor público. Deste 60% são pós-doutores, doutores e mestres, ou seja, a gente tem assim toda uma qualidade de formação de titulação Voltada para soluções de serviço público, ou seja, voltadas para a sociedade. Nossa, então, todas as informações no site são cursos gratuitos, são cursos que interessam aos servidores. São cursos prometem... gratuitos, são, são totalmente. É, a escola é, ela tem os recursos do seu orçamento, né, da FDRH, do Tesouro do Estado, são financiados pelo governo do Estado do Rio Grande do Sul, que considera. Ah, o investimento em formação informação uma prioridade a gente já está conseguindo ver vários resultados do impacto disso vou dar um exemplo bem rapidinho para não ultrapassar aqui o tempo por exemplo a gente está tá oferecendo desde 2011 cursos de elaboração de projetos sociais e se convê se o portal de convênios do governo federal onde hoje todos os municípios de todo o país entram e disputam recursos tentam captar recursos a partir de bons projetos Tínhamos toda uma fragilidade nisso. O Rio Grande do Sul, em 2011, estava na quinta posição entre os estados que mais Sim. conseguiam captar. De 2011 a 2013, a gente deu mais de 30 cursos e hoje o Rio Grande do Sul saltou para a segunda posição. Uau. E nessa semana estamos começando, então, novos cursos. Serão 21 turmas ao longo do ano, em convênio com o Ministério do Planejamento, Orçamento e Gestão. Então, estamos reforçando aí os conhecimentos, o instrumental para o gestor Público e gestor do estado conseguir elaborar bons projetos e captar recursos que vão se reverter em melhorias aí para a nossa comunidade. Sandra, muito obrigada mais uma vez pela tua vinda, pela presença aqui hoje. O sucesso no trabalho! Prazer. Falar falar contigo. Muito obrigada ao telespectador que nos prestou a sua atenção. Muito obrigada. E nós lhe desejamos uma boa noite. Amanhã a gente está aqui de volta. Obrigada pela companhia. Até lá!